Forte no ar hoje, recebendo esses maravilhosos músicos mineiros, o Thiago Delegado, o Léo Aymar e o Lucas Teles. O Thiago, a gente falou no bloco passado que a razão desse encontro foram as canções do seu CD. A razão desse encontro foi você ter me chamado para fazer o projeto de Dedilhando. Aí eu falei, o que, que eu vou fazer só de violões esse negócio? Aí juntando com a coisa de eu estar lançando o Veamundo exatamente pelo fato de estar lançando. São duas coisas boas. Duas coisas. Você é o responsável por esse encontro. Muito obrigado. Assuma, e eu fico feliz com isso, porque é um encontraço, né? Ô, Thiago, o Veamundo foi lançado quando? Foi lançado aqui, foi em junho. Junho. Saiu, ficou pronto. A gente lançou aqui em BH, acho que 11 de junho, um dia antes do Dia dos Namorados. Acho que é 11 de junho que a gente lançou. E você. Vamos já te lançar lá no Rio agora, fez semana, no Rio, semana passada. Início de agosto. Tá. E eu tô vendo aqui, são todas canções suas, né? É, com vários parceiros, né? Vários parceiros. E participações de Aline Calisto, Leila Pinheiro, Roberto Menescal, João Donato, Fabiana Cosa, né? E o Fernando Bento. Essa parceria com a Leila Pinheiro tem rendido para você também, né? Vários encontros. Muita coisa legal. A Leila é muito generosa, foi muito generosa comigo. A gente se conheceu ano passado, ela veio fazer uma apresentação aqui em Belo Horizonte. E aí o mote da apresentação, assim como essa apresentação aqui tem um mote, a dela era um projeto que ela convidava alguém da cena local. Sim. E aí a produtora dela de Nova Lima aqui, então já me conhecia numa apresentação que eu tinha feito com Cobra Coral, e era uma apresentação de samba. Aí ele pediu os contatos pro Tuti, assim, o Tuti Maravilha me indicou, foi um dos que me indicou. E aí ela me chamou, e eu e a Aline Calisto. E aí desse encontro, a gente fez umas coisas, ela gostou muito, eu também, pô, tocar com a Leila Pinheiro é uma honra, me preparei e tudo. E aí ela falou, pô, você não quer fazer comigo? Tem uma turnê do Sesc, dentro dos Sescs do Rio de Janeiro, você não quer fazer comigo? Não, só nós dois. Eu falei, uai, quero. Quanto que eu tenho que pagar, né? Não, ainda tem cachê, ainda tinha cachê pra mim, por incrível que pareça. E aí fui fazer, rodei ano passado inteiro com a Leila. Esse ano a gente já fez, eu fui novamente convidado dela aqui em Belo Horizonte, ela veio lançar o EP dela aqui. E ela foi minha convidada lá no Rio. Ela é uma pessoa muito legal, uma das pessoas que mais gosta de música que eu conheço. Assim, ela é completamente tarada por música. É você muito chega musical, na casa dela, tá estudando CD. Tá, ela também tá aplicando gente da minha geração que eu não conhecia. Assim. Sim. Então é uma pessoa muito antenada, muito atenta e muito generosa e muito talentosa. É um absurdo o que ela faz. Na hora que você vai compor suas canções, né, algumas têm letras, né? Tem parceiros que colocam letras. Você já pensa no cantor? De onde que vem essa inspiração? Não, não sei, eu nem penso na letra, pra te falar a verdade. Eu penso na música, assim. Aí tem dia que eu tô querendo fazer música. A música que eu fiz em homenagem ao João Donato, eu falei, que eu queria fazer uma música bonita, só isso. Eu não queria fazer. Se tiver que ser um Mi maior, um Lá e um Si, vai ser isso. Eu não queria. Agora tem outras músicas, a gente já busca outros acordes, mas a música que a Fabiana tocou, que eu fiz pro Ricardo Nazar por letra, aí já fui pensando mais em harmonia. Acho que cada música nasce de um jeito, mas eu nunca fico. Essa música pega uma veia para um lado e eu não desobedeço essa veia. A letra, às vezes, puxa para outra coisa que você não estava pensando antes? Sim, de vez em quando, sim. O do Nazar, por exemplo, foi uma surpresa, assim, quando ele me mostrou a letra. O Se Acontecer, que foi a que a Leila cantou, foi uma coisa assim, que eu achei. É uma música que o Luizinho Horta fazia umas coisas no violão. Assim, eu sempre gostava daquilo, eu falei, vou roubar isso para mim. Aí fiz uma outra parte. E virou nossa, entendeu? A gente roubar pra mim, chamei ele pra ser meu parceiro. Sim. Aí chamei ele pra ser meu parceiro, fizemos a música. Aí falei com o Edu Krieger na época. Edu, eu quero chamar a Leila pra gravar essa música, faz uma coisa aí. Aí nesse caso ele fez pensando nela. Mas cada parceria surge de um jeito. O que eu gosto é estar sempre em volta de parceiros. Que eu adoro fazer música em parceria, adoro estar perto de... Eu aprendo muito com meus parceiros, com o Luizinho Horta, que é meu parceiro muito frequente. Que sempre propõe muita coisa, mesmo com os letristas, Murilo Antunes, nesse disco, fez uma letra pra mim, é um cara que já viveu muito, um ícone da música, da letra. Do Clube da Esquina, inclusive. Do Clube, mas até depois, né, e tudo. Então, eu gosto muito de parceria, gosto de estar perto dos parceiros, de fazer música junto, acho isso barato. Vocês interpretaram uma canção sua, que é o Sarau para o Senhor Mozart, que também é uma referência, né, para a música instrumental. Quem que foi o Seu Mozart, para quem não conhece? Quem que é o Seu Mozart? O Seu Mozart tá super nativo, ganha cachê aí do Minas ao Luar. Aí. Vou até deixar o Lucas falar. O Lucas também tem uma música pro Seu Mozart, assim como eu tenho. O Seu Mozart é uma... Fala aí, Lucas. Quem que é o Seu Mozart? Seu Mozart deve ser o músico que mais recebeu dedicatória em Belo Horizonte. É. Deve ter recebido umas 4 músicas aí nos últimos 3 anos. Ele é uma figura maravilhosa, é um anjo na terra, todo muito mundo querido. Ama ele.
Tá com 93 anos? 92 e meio. É. Não, não, fica envelhecendo. Vai na delegacia toda quarta-feira. Toda quinta. Toda quinta. Toda quinta ele tá lá. Ele sai do Salomão, vai direto pra delegacia. Vai mesmo. Ele vai sai mesmo. De lá 3h30, 4 horas da manhã, toda semana. A delegacia funciona no, na casa. Casa. Uhum. É um projeto que eu tá fazendo 7 anos esse ano. A gente vai fazer um DVD comemorativo. E é onde é que a gente faz os encontros musicais, assim, as jam sessions, recebe os cantores, os instrumentistas da cidade de fora. Esse ano já recebi várias pessoas de fora lá, já tive várias experiências legais. Onde a gente exercita esse repertório do Via Mundo mesmo, lá com formação de banda e tal. E eu já aproveito para cobrar desses meninos para ver se eles vão lá, porque o negócio é difícil desses meninos sair de casa tarde, assim. Pois é. E a gente começa meia-noite, né? Que é um negócio interessante também, que alguém tem que defender a bandeira da madrugada nessa cidade aqui, entendeu? Claro, essa cidade tá muito careta, tá tudo 7 horas da noite, não sei o quê, espetinho e pronto. O pessoal vai embora. Então, a gente está defendendo a bandeira da madrugada. E por isso que a gente música. E sempre... Não é só defender a bandeira da madrugada. É porque realmente é um lugar de encontro. É um projeto bem sucedido de um ponto de encontro. Proporcionar, né? Encontro. Então, a pessoa às vezes está tocando um lugar, sai, vai para lá. Claro. Acontece muito isso. Então... Queridos, nós vamos encerrar um bloco, né? E antes da gente fechar, eu queria lembrar a todos vocês da campanha Faço Parte, né? A campanha dos devotos de Nossa Senhora da Piedade quer convidar você para fazer parte de um grande projeto. E venha participar da construção da Catedral Cristo Rei, colaborar com a manutenção dos veículos de comunicação da Arquidiocese de Belo Horizonte, inclusive a nossa TV Horizonte, e o Santuário de Nossa Senhora da Piedade, lá em Caeté. Ligue para 3319-6111 e faça parte hoje mesmo. A gente volta daqui a pouquinho conversando com a galera aqui.